E aí, minha gente, boa tarde. Boa tarde para todo mundo. Chegando, chegando, chegando. Olá, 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 olá. Eita, o Boa chat. tarde, Tatão. E aí, Sansão, tudo bom, meu querido? Tudo ótimo. Maravilha. Deixa eu dar uma olhada aqui no chat, que não está aberto meu chat aqui. Pronto, show de bola. Beleza. E aí, vamos lá. Minha querida Ellen, boa tarde. Aristides, Eduarda, Lucas, tá por aí? Tranquilo? Show de bola. Ellen aqui, ok. Gabriel também chegando. Maravilha, Gabriel. Tá com a luz aí. Tá bugado aqui. A luz do universo tá na sua face, cara. A luz das galáxias. Mariana, Matheus, Sansão, já falei com o Sansão. Francisco e Thales. Ana também chegando agora. Tudo tranquilo, Ana. Pois é, Lucas e Gabriel, vocês estavam tendo problema pra caramba aí, né, com a net nesses dias. Semana passada rolou umas broncas, não foi com a net de vocês? A gente colocou a nova aqui, agora ficou bom. Ah, agora sim, meu irmão. Vocês mudaram a net, foi. Coisa boa, bicho, coisa boa. Aqui os caras, eu acho que resolveram. Teve um dia que eu não consegui dar aula porque a internet tava horrível. Tava horrorosa. Ah, aí fizeram um serviço aqui no condomínio. Eu acho que devem ter resolvido. O áudio tá chegando bem para vocês aí, né? Tá na paz, beleza, maravilha, show de bola. Sansão tá comendo, tá almoçando agora, cara, 2h08. Não vou nem mentir, porque é a hora que eu. Se não tivesse dando aula, era a hora que eu estaria almoçando também aqui. Os irmãos França são iapianos, meu, Ana. São iapianos aí de respeito. Os caras vão lá e vestem a camisa mesmo. Oxê, eu tava um dia eu vou confessar. Teve uma época que eu tava vestindo, eu tava relaxado, eu tava dando aula aqui. Aí eu chegava e tava dando aula com a camisa normal. Eu levei um puxão de orelha, bicho do patrão. Aí disse: Ó, a gente tem que ter um pouco mais cuidado para usar a farda. Ele, tá teto. Foi sem querer, levei um carão do patrão. Ah, meu Deus do céu. Pois é. Sabe, tá batendo um sono, Ana. Ô, Ana, pelo amor de Deus, não siga a luz, tá? Fique conosco. É porque quando dá essa horinha, gente. Ó, deixa eu ver. Onde é que vocês moram? Deixa eu saber onde é que vocês moram aqui. Vamos lá. Deixa eu perguntar, Lucas, que tá aqui no meu campo de visão. Qual o bairro que tu mora, Lucas? Diz aí. Nova Descoberta é bairro de dar sono, meu. Nova Descoberta, Morro Branco, que é ali pertinho do Bosque dos Namorados, ali, para aquela parte. Meu Deus do céu. Eu, na minha infância, morei em Nova Descoberta. Foram três lugares que eu morei em Nova Descoberta diferentes. Um mais para perto, lá daquele. Vocês sabem onde fica ali? Não sei se é Nova Descoberta, o Mormaço, tem o Bar Mormaço, fica por ali, perto da Lagoa de Captação, né? Eu morei ali em dois lugares bem pertinho. Ali onde tem. Agora vamos à nostalgia geral, plena e absoluta, para os primórdios de Natal, de Natal. Ali naquele condomínio que tem de prédios, perto do Mormaço, era uma lagoa, bicho. Das antigas era uma lagoa. E aí chovia pra caramba, transbordava. Teve dia que a gente acordou com água nos pés, meu. Nos pés. Pronto. Nova Descoberta é das antigas. E depois eu morei numa rua lá em cima, a Rua Santa Maria, se não me engano, o nome da rua, que depois mudou de nome. É uma rua que dá para aquele mini alecrim. Você sabe que Nova Descoberta tem um mini alecrim ali, né? Tem uma rua do comércio que tem aquele supermercado Veneza. Pronto, aí é o mini alecrim. E eu morei depois, já agora, recente, há uns 4, 5 anos, em Morro Branco, num condomínio ali perto daquela escola estadual que tem, eu acho que é Castro Alves, né? Castro Alves. Pronto, olha aí. Mas não, por isso, Nova Descoberta é um bairro tranquilo, sossegado, dá soninho, dá soninho. Deixa eu ver, quem mais? Deixa eu ver aqui então. Ana Clara, Ana Claramente, Aninha, Aninha, me diga, Aninha, qual é o bairro que você mora? Fala para mim aí. Aninha já dormiu. Desculpa, Aninha, não vou atrapalhar seu sono não, viu? Enquanto isso, eu vou perguntando para Aninha Candelária. Candelária não tem um pé de gente na rua, meu. Candelária não tem pé de gente na rua. Se não for naquela rua do Valfredo Gurgel, não parece que não mora mais ninguém em Candelária. Outro lugar para poder ter sono. É por isso que você está com sono. Você mora no alto, levando um ventinho, vendo o Natal todo lá de cima. Aí é por isso que você está com sono, minha filha. Não tem para onde correr, não. Aristides, mora onde, Aristides?
Que frio! Ah, meu, eu tô aqui com o ventilador para tentar não fazer a gotinha do suor. Acabei de tomar banho. A gotinha de suor não descer, eu tô no ventilador aqui, por isso que também não tô tendo som. Assim, se você tá com um ar-condicionadozinho, não sei, ou então se você é friorenta demais, né? Não sei. Aristides, atrás do favorito da Ayrton Senna, a gente mora aqui pertinho. Aristides mora aí, já é um negócio mais movimentado. Ali já é meio coco seco, porque é tanto que mais quente, eu acho, não sei, mas é mais movimentado. Tem até o supermercado ali para poder a gente ficar mais no esquema. Tem ali aquele Labadie Mall, né, que é aqui na Avenida Ayrton Senna. Pronto, pronto. É, Sara mora de frente para o antigo Macro, em Neópolis. De frente para o antigo Macro. Né, ó, perto do posto de gasolina Monte Belo ou do lado de lá do Sam's Club? É, perto do Monte Belo. Ali é sossegado demais, homem. Meu Deus do céu, uma vez eu levei uma pessoa da minha família, minha sobrinhazinha, para ter uma terapeuta infantil, fui com ela ali, não tem um pé de gente, tem um bocado de negócio que era um negócio de futebol que tem lá embaixo ali, né? Tem uma parte verde ali embaixo, atrás do... Ali é sossegado demais, meu Deus do céu, você só mora em canto tranquilo. Até agora só Aristides está morando num canto mais movimentado. Eduarda, mora onde, Eduarda? Cadê? Deixa eu ver quem mais disse alguma coisa. Ponta Negra, Aristides? É, não, ali eu acho que é, eu acho, não sei. Depois, não é Ponta Negra, não. Não entra como Ponta Negra, não. É Natal, mas não é Ponta Negra, sabe? A menos que no, a Cosernia que vem com os negócios doidos na conta, na fatura, né? Ellen também, Ellen. Mora onde, Ellen? Ellen Eduarda, tô esperando Ellen Eduarda. Eduarda mora em Santos Reis. Minha avó morou em Santos Reis. Minha avó morou em Santos Reis, perto da Petrobras. Saída para a praia. Ela tinha uma vila de casa ali, onde hoje tem a rua que sai os caminhões da Petrobras para ir para a praia. E aí eu assim, hoje meu pai mora em Santos Reis, na rua do V, na rua lá que tem da igreja de Santos Reis, a igreja dos Três Reis Magos. Você mora perto disso aí? É? Daqui a pouco eu vou dizer onde é que eu moro. Eduardo, você mora perto ali da igreja, da pracinha, padaria, aquele esquema todo ali? Ellen mora no Planalto. Planalto, quase que eu fui morar no Planalto. Quase que no condomínio Platô Residencial, que é numa rua ali, não sei se é Miramante o nome daquela rua. Hoje tem um supermercado Rede Mais ali. Quase que eu moro lá também. Pois é. Tem amigos que moram lá, tem colegas. E eu dou aula para os meninos que são de lá, que são os meninos do Regulto Novo. Tem muito menino do Planalto que mora lá. Pois é, Ellen. Deixa eu ver. Pronto, Miramangue, pronto. Então, Rua Miramangue é uma das famosas lá do Planalto, daí do Planalto, né? Beleza, Lucas já foi, Gabriel, Ellen. Tô fazendo tour por Natal. Mariana, Mara mora onde, Mariana? Mariana já disse aqui. Mariana, Matheus. É, tá tendo um sonzinho assim, blá, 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 blá. Ela tá digitando. É. Matheus, deixa eu ver quem mais. Matheus, Mariana, Otávio. Me diz aí também. Matheus mora em Neópolis, está por aqui. Por lá. Outro bairro também que é sonolento. Quer dizer onde mora, é? É, diga aí. Eu moro aqui em Lagoa Nova. Lagoa Nova. Sabe, né? Onde é? Sabe onde é o Super Show, aquele condomínio lá das Torres Amintas? Super Show da Amintas Barros. A Amintas Barros, deixa eu ver qual é. O mercadinho, sei. Tem o mercado, supermercado Super Show. Eu sei, de esquina. Tem, sabe? Pronto, eu moro sei. Do lado do... Ah, exato. Tem um amigo, aqui perto. Tem um amigo que mora aí pertinho também. Tem um amigo que mora aí pertinho da Avenida 6, né? Também? Isso aí. Show de bola, maravilha. Sei onde é que é. Lagoa Nova, deixa eu ver quem mais. Olha que começo de aula inusitado, eu querendo saber onde é que a galera mora. Matheus mora em Neópolis, né? Matheus, Neópolis. Perto de onde, Matheus? Otávio também tá faltando. Sansão já disse. Sansão mora na Arguidinha, é Sansão? Sansão mora na Ridinha? Santos Reis, professor. Ah, tu mora em Santos Reis, né? Santos Reis, sem ser Santos Reis de Parnamirim. Santos Reis de do lado das Rocas. Ah, pô, eu pensei que você mora... Então você mora perto de... Cadê? Quem foi que disse que mora em Santos Reis aí também? Foi Ellen, né? Foi Ellen? Não, Santos Reis, eu acho que é Santos Reis de Parnamirim que ela falou. Não, Eduarda falou aqui. Eduarda, pertinho de lá. Não, Eduarda mora em Santos Reis pra aí também, pra esse lado aí também. Tô ligado. Pois é aí que meu pai mora. Hoje meu pai mora. Mariana mora em Potilândia. Já morei em Potilândia. Morei em Potilândia numa rua que é por trás do Sesc. Rua Professor Almeida Barreto. E a rua Carlos Serrano também. É uma rua que sobe para sair ali perto do INPE, Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais. Do ladinho, na entrada da universidade. Morei ali. Mariana, comprava pão na padaria Rainha. Se não me engano é o nome da padaria. Olha. Rapaz, Francisco, Gabriel e Thales e Sara, falta vocês três. Sara,
Sara, Thales e Francisco Gabriel. Thales mora também no Planalto, certo? Thales também mora no Planalto. E Sara e Francisco, tá faltando. Vocês vão me dizendo, gostei, passeamos por Natal junto aqui. Ninguém da ZN aqui, né? Ninguém do North Zone. Ok. Ok. O Tu, enquanto a galera que falta me dizer, me diz, vamos seguindo aqui. Olha só, meus queridos e minhas queridas. Na aula passada, a gente teve a atividade 13. Né? Sara já falou, não foi? Eu sou desligado, Sara. Estou desligado demais. Deixa eu ver. Você já tinha falado. De frente para o antigo macro. Ah, tá bom. Foi mal. Já tinha falado. Isso. Olha só. A gente tem aqui... Sim, eu moro em Nova Parnamirim. Moro aqui, perto da Avenida Ayrton Senna. Condomínio Residencial Bertioga. Perto da Padaria Quipão. Então, se quiser passar para tomar um café, pode ir na padaria. Não é aqui em casa. Tá? Pode ir lá, que lá tem bastante. Tudo bem? É por aqui que eu moro. Na Avenida Ayrton Senna. Na verdade, é a Avenida dos Eucaliptos, a vizinha aqui é a Ayrton Senna. Passamos o tema 43 e 44 na última aula, oitavo ditatal de oitavo vocabulário. Falei sobre a reunião que a gente teve. E aí a gente vai hoje fazer uma coisa que eu tinha prometido. Pois é, aqui é show, viu, Aristides? Aqui é massa demais. Hoje a gente vai fazer uma redação ao vivo. Eu vou fazer uma redação ao vivo aqui para vocês, tá? A gente vai tratar. E hoje eu vou passar para vocês duas redações que eu fiz dentro do padrão, do IFRN. A gente fez na aula passada, eu fiz para a turma da manhã e a turma intensiva 3. E vou passar e compartilhar no grupo com vocês. Então, é um artigo de opinião e uma dissertação argumentativa, cujo tema... o tema abordado foi importância da ciência, tá? E foi o primeiro tema destacado lá naquele momento que a gente fez a retrospectiva dos 40 temas, tá? Pois é, Gabriel, eu tenho uma porrada de foto aqui do... Eu fico... Às vezes eu saio, já faz tempo, mas eu pego a câmera e vou fazer umas fotos aqui do condomínio. Então, aí eu jogo no Google, né? Eu jogo lá no Google Maps. Aí tem umas fotos minhas que estão lá mesmo. Não sei se aqui você viu, é uma foto que está o sol batendo lateral bem dourado assim, tem a academia, né? Tem a academia e tudo mais, pronto, academia da terceira idade lá. Pronto, essa foto eu fiz de manhã cedinho, bem cedinho. Ó, então, o que é que a gente tem aqui? Eu vou abrir um documento de Word, mais uma vez, a gente vai hoje aqui sem intervalo, concordam? Até as 15h45. Show de bola, até as 15h45, sem intervalo. Eu vou abrir o documento do Word e nós vamos fazer a discussão. Na verdade, não é nem fazer a discussão juntos. Vocês vão me ver produzindo o texto, como se eu estivesse vivenciando a situação de prova. Só que cada vez que eu terminar uma etapa da produção, eu vou falar com vocês e discutir com vocês os caminhos que eu trilhei para chegar até o resultado que eu cheguei. Então, quais são as etapas? Vou fazer o projeto de texto, vou fazer a introdução, desenvolvimento, conclusão e pronto, são os quatro. Na medida em que eu for concluindo cada uma dessas etapas, eu vou explicar para vocês os caminhos que eu segui, quais foram as dificuldades que eu tive e as escolhas que eu tive. E eu tenho certeza que vocês vão se identificar com algumas das coisas que vão acontecer comigo enquanto eu estiver fazendo aqui. Como é que vai ser a dinâmica disso? Quando eu disser, gente, vou agora fazer aqui o projeto de textos. Aí eu vou tirar o fone, vou desligar a minha câmera e vocês vão ficar vendo o arquivo de Word com a produção. E aí vocês vão ver algumas coisas, eu vou fazer, vocês vão ter ideias do que eu posso estar fazendo, enfim... E aí, quando terminar essa etapa, eu volto para explicar. Olha, quando eu fui fazer aqui o projeto de texto, eu tive essa dificuldade, me veio essa ideia na cabeça. Porque se eu ficar fazendo com vocês aqui, como eu fiz, lembram que eu fiz uma redação dessa há muito tempo, lá nas aulas da noite? Aí eu estava falando com vocês na medida em que a coisa estava rolando. Mas é legal... Deu para perceber que estava muito confortável. Quando? Foi muito estranho de ver na redação. Naquela tipo, daquele dia? Depois que eu me toquei, que tipo, se fosse no meu caso, assim, eu não ia ter conseguido fazer a redação correndo me olhando daquele jeito. Sim, pois é. Sei lá, é muito estranho.
Porque você está na expectativa de que outras pessoas estão esperando e talvez até deem opinião e tudo mais, né? Sansão na parada aí, ó. Sansão trazendo o Mikael lá no... Não, Vitor, né? Vitor lá no fundão. Show de bola. Então, eu vou fazer dessa forma, tá? Quando eu estiver produzindo, eu tiro aqui, desligo a tela, deixo só o chat. Aí eu deixo o chat aberto, porque com isso eu posso produzir e assim também, se alguém me disser alguma coisa que seja relevante, eu posso entrar para dizer, não, gente, isso aqui não é bem um caminho. Ok? Então vai ser nessa pisada aqui. Vou abrir o documento do Word, um documento em branco, para falar a verdade. Quando eu terminar isso aqui, eu vou compartilhar essa redação que eu terminar para vocês e vou compartilhar as outras duas que eu fiz, a da turma da manhã e a da turma da tarde. Os temas das duas outras redações são muito parecidos, são importância da ciência com variação na problematização, mas muito semelhantes. Agora, os caminhos que eu trilhei foram diferentes. Porque, no primeiro momento, eu pensei assim, eu vou fazer uma redação e vou trabalhar essa redação com todas as turmas. Só que aí, aquela turma, se eu fizesse assim, aquela turma que estava comigo quando eu estava fazendo a redação, teria aproveitado e visto a dinâmica da produção, e as outras iam ser só como se eu estivesse corrigindo qualquer redação, né? Apresentando uma redação qualquer. Então, melhor fazer uma redação por aula, eu já fiz duas, vou fazer com você, e isso vai ser daqui para frente, assim, por muitas ocasiões. Vou fazer as redações e vou compartilhando com vocês. Vou fazendo os textos e vou compartilhando com vocês. Porque assim vocês podem, inclusive, me avaliar. Inclusive, me deram uma dica muito que eu achei invocada, que foi eu dar, por acaso, essa redação para um dos colegas que fazem a correção, sem que eles saibam que sou eu, para eles corrigirem, para ver de que se trata. Pode ser uma coisa muito boa, certamente vai ser. Eu não sei se vai ser muito bom para vocês, vocês vão ter algum motivo para dizer assim, ou então, se vai ser alguma coisa muito boa para mim, e vai estar constatado que até que eu estou, né? Ah, não, então tá, até que está saindo. Tirou 95, professor. 95, eu ainda fico feliz. Eu ainda fico feliz com 95. Seria o momento de se descontar, né? Seria o momento de se descontar. Vou fazer. Eu vou fazer, Aninha. O problema é porque, como não está tendo muita demanda para os professores, eu não estou mandando redações para eles. Eu estou corrigindo tudo. Mas, à medida que eu começar a ver que estou voltando a não dar muita conta, eu vou embutir umas duas ou três redações minhas aí na jogada para eles corrigirem. Porque é legal, né? Ver se como é que os outros estão avaliando aquilo que você faz também, né? Pois é. Vamos lá. Deixa eu ver. Estou chamando. Ah, Francisco está entrando aqui agora. Deixa eu compartilhar a tela do Word para a gente começar. Pronto. Está aqui a tela do Word compartilhada. Show de bola. Sim, e naturalmente haverá um momento quando eu estiver produzindo. Deixa eu ver se eu. Não, basta eu fazer aqui que dá legal. Pronto. Basta eu minimizar as telas para poder. Deixa eu ver se eu fazendo assim. Eu vou querer minimizar de fato mesmo, assim fica melhor. Pronto, olha só, minha gente. Então, o que, que a gente tem aqui? Deixa eu pegar a base do arquivo para já partir de um caminho legal. Deixa eu ver. IFRN 2020, aulas. Para quem gosta de anotar, essa nossa aula é a 29, sendo que de módulo 2 é a aula 02. De módulo 3, desculpa, de módulo 3 é a aula 2. Muito embora vocês não vão precisar copiar muita coisa hoje, né? Não vou ter necessidade de copiar. Ah, deixa eu mudar aqui. My name. Ok. Vamos lá. Vou pegar aqui. Copiado. Vou tirar só isso aqui. Não é importância da ciência o tema. E essa é a nossa aula de número 2 do módulo 3. Pronto. Produção textual, artigo de opinião e o tema. Qual será o tema, professor? Tá aqui, ó. Deixa eu abrir o meu planejamento. Cadê? Caderno de planejamento. Não fiz leitura prévia. Também, quando eu fui fazer os outros textos, não fiz. A tentativa é fazer um texto com aquilo que tenho. Não dou garantias de que vai sair uma coisa
100% ou talvez 90%, mas pelo menos vocês sabem que, assim como um de vocês, eu sou alguém que pode e certamente em algum momento cometer algum tipo de falha, ter dificuldades, coisa do tipo. Com fake news, a relativização da verdade. Ok? Deixa eu botar mais gente para dentro aqui. Esse é o tempo. Ops, fiz errado. Espera aí. Ah, pronto, agora sim. Fake news, a relativização da verdade. Deixa eu ver se eu já botei. Eu acho que esse exatamente... Ah, não, não, não. Peraí. Fake news, a relativização da verdade é a primeira problematização possível. Mas a gente pode pensar, janela, o que vocês acham? A gente pode manter fake news, a relativização da verdade, ok? Primeiro passo que a gente vai fazer, a primeira etapa, primeiro passo, veja, não tem caderno de texto? Vamos formular a pergunta problematizadora. Primeiro passo. É como se eu estivesse fazendo aqui, de certa forma, a redação do Enem. Eu sei que os textos que, de repente, estão lá, os fragmentos, sinalizam na direção desse... Eita, tem uma... apareceu um negocinho aqui. Sinalizam... E eu tentando... Eu vi esses pontinhos pretos na tela e fiquei passando a unha para ver se saía. Olha que doideira. Imagina, então, que lá os textos sinalizam na direção do tema fake news mas não tem uma pergunta problematizadora. Então, eu preciso guiar o meu texto, definir um foco e essa coisa toda. Então, a minha problematização eu vou colocar aqui. Então, primeiro momento, eu vou definir a problematização. Vou deixar vocês aqui. Vou abrir o chat. Pronto. Aqui o chat está aberto. Vou sair aqui. Pronto. E vou me concentrar na problematização aqui, ok? Qualquer coisa, me pergunte pelo chat.
É, minha gente, tô voltando. Veja só. Deixa eu voltar aqui para... Ok. Olha só. O que eu fiz aqui? Eu pensei em três problematizações para que a gente possa decidir juntos, tá? Problematização número um. A interpretação pode substituir o fato? Porque é o que acontece hoje. As pessoas não se apegam ao fato em si. Uma interpretação que melhor atenda aos seus anseios já é suficiente para essa pessoa acreditar. Então, pouco importa o que aconteceu. O que importa é como o que aconteceu é transmitido. A problematização 2 está mais ou menos na mesma linha. Desse jeito, a verdade objetiva perdeu a importância? Então, num veículo jornalístico, na internet, é mais importante a forma como um fato é visto do que o próprio fato em si? É mais importante a manipulação dos dados para atingir um determinado propósito do que os fatos em si, que muitas vezes não cumprem com propósito nenhum, parecem aleatórios? E a número 3, a era da pós-verdade está consolidada, ou seja, tudo isso é fruto, ou tudo isso já resultou em uma sociedade que já está habituada a essa nova situação, de modo que essa é uma característica dos novos tempos, uma característica já consolidada dos novos tempos, ou é apenas uma fase corriqueira, passageira, que será superada? Então, vamos lá. Por favor, 1, 2 ou 3? A Aninha já foi de 1, o Gabriel também já foi de 1. O que vocês acham? Lucas também já foi de 1. 1, 2 ou 3? Sansão de 1, Arthur 1. Certo. Pelo jeito, então, estamos caminhando para fechar na 1. Ellen também 1. É. Matheus, perfeito. Então, fechamos na 1. Né? Aqueles que ainda não votaram podem se expressar, mas pelo caminho que está tomando aqui, a gente vai... É, para 1, Aristides 1 também, Mariana, ótimo, ótimo. Então, a problematização que nós abordaremos aqui será essa. Certo. Certo, maravilha, minha. Eduarda também vai de 1. Perfeito. Então, aqui é que a gente vai trabalhar. A interpretação pode substituir o fato? E é uma pergunta, como você falou agora, Aninha, é uma pergunta que tem mais ou menos assim, no geral. Se você pensar no propósito das pessoas que se utilizam fake news, a verdade, a interpretação pode substituir o fato, concorda? Se você pensar na perspectiva das pessoas que veem nas fake news um propósito, por mais maquiavélico que ele seja, por mais antiético que ele seja, as pessoas... Inclusive, é o que o Donald Trump fala. Ele fala em verdades alternativas. Né? Fatos alternativos, para falar a verdade. Ele fala em fatos alternativos. Ele fala que existe o fato e ele fala que existem os fatos alternativos. E outra, ele incute a responsabilidade de tratar as coisas como fatos alternativos à imprensa. Ele diz que a imprensa é especialista em gerar fatos alternativos e não ele. Ele se colocou como um gerador de fatos alternativos ao dar interpretações muito pessoais às coisas que acontecem, mas ele diz que é a imprensa que acaba fazendo isso, a mesma coisa que faz aqui, por tabela, o Jair Bolsonaro. Isso é parte de uma política elaborada, inclusive, por um cara que é o ícone da direita, o Steve Bannon, um dos estrategistas do Donald Trump, e que foi preso, inclusive, lá nos Estados Unidos, se não me engano, há umas 2 semanas ou 3, né? E que diz que, de fato, olha, não é pegar a informação e dar a informação da maneira que as pessoas querem que a informação chegue, não é da maneira que as pessoas precisam que a informação chegue, né? Então, tudo bem, a interpretação pode substituir o fato. Aí, o que eu vou fazer agora? Esse é o projeto escolhido. Essa é a problematização escolhida. Então, vamos para o projeto de texto. Show? Até aqui, gente. Alguma pergunta? Alguma dúvida? Comentário? Interação está fluindo legal? Beleza, Lucas? Então, vamos seguindo, tá? Vou agora. Show, Gabriel? Vou agora fazer a inserção aqui do projeto de texto. Então, vamos lá, seguindo mais uma vez.
Alô? Pois não. Professor, seu microfone está ligado. Tudo tranquilo. Ah, são as 14 horas da tarde, né? Tá bem, confirmado. Tá bom. Até amanhã. Obrigado, hein? Tchau. Professor, seu microfone estava ligado. Ah, não tem problema não. Mas era só para saber. Professor, a gente pode sugerir coisas para você colocar aí nesse projeto ou não? Ixi, agora eu acho que ele nem tá escutando.
Pronto, olha só, vamos lá. Vocês perceberam aqui que o negócio foi meio ralado, né? Foi meio sofrido. Eu vi aqui agora um post de Ana dizendo, professor, você poderia colocar como proposta a análise de notícias, como já fazem as plataformas de Facebook, Twitter. Aí tem um quê, sabe, Ana? Esse aí do compromisso das agências, normalmente não são agências, sei lá, boas, vamos dizer assim, que realmente publicam isso aí. São as pessoas mó nada a ver que colocam. Uhum. Portal JJJ12. Sim, aquelas coisas que é tipo assim... Tipo, galera que já tem essa finalidade própria mesmo, não é um compromisso, né, da agência, mas um compromisso de pessoas, porque você vai ver só uma pessoa por trás do negócio que está inventando, assim. Mas deixa eu lhe dizer uma coisa. Quando determinadas agências de notícias veiculam informações que têm além da necessidade informativa, tem claramente um viés político-partidário por trás, faz com que as pessoas se sintam à vontade para poder também acreditar, primeiro para desconfiar das agências de notícias. Esse é um mal que, infelizmente, é complexo, mas que existe. Não existe jornal que seja completamente imparcial e também não há que se desejar que haja uma completa e total imparcialidade, mas existe hoje, de todos os lados, uma tendência de apresentar uma informação que foi moldada para levar o espectador a determinado entendimento político, a determinado entendimento ideológico. E isso faz com que, isso eu ouvi e concordei com duas pessoas especificamente que falaram a respeito. E olha que é um cara que eu não gosto, viu? Um deles eu não gosto. Aquele jornalista William Vac, que é o jornalista que foi demitido da Globo por acusação de racismo, não gosto dele, não concordo com os posicionamentos dele. E o filósofo que é o Luiz Felipe Pondé, que acho... ele é um direita moderado, né? Eu me considero progressista, então de esquerda também moderado. Mas quando eles afirmaram isso, eu concordei. Existe hoje uma tentativa de apresentar para o telespectador, para o espectador, não apenas a matéria em si, não apenas a notícia em si, mas junto com a matéria ou com a notícia, um combo moral, um combo de, olha, você deve levar essa matéria, você deve levar essa notícia dessa maneira. Você deve interpretar essa notícia assim. Você deve considerar, em virtude desses fatos, você deve abordar esse tipo de comportamento. E isso faz com que as pessoas se desconfiem de que estão sendo, de fato, levadas a isso. A notícia é o seguinte, por mais que ela possa ser óbvia aquilo, ao entendimento que ela leve, mas quem tem que interpretar e quem tem que chegar e tomar uma decisão, tomar uma atitude, tomar um lado, é o telespectador. Se ele sente, ou é espectador, se ele sente que está sendo levado a tomar um lado por um partidarismo que possa estar embutido na forma como a notícia é apresentada, ele se rebela contra isso e vai buscar informações que estejam mais de acordo com aquilo que ele acredita ser o seu viés, sei lá, coisa do tipo, entendeu? Então, é isso que eu falo quando se trata aí de as agências, cadê? As agências de mídia, as agências de mídia mais institucionalmente falando. Não, eu vi um dia desses, acho que é de um blog, não sei se o nome é Thaíta Moema, que ela coloca bolsonarista agride mulher por não querer usar máscara, alguma coisa assim. Tipo, ele entra numa loja, tá sem máscara, a mulher pede pra colocar. Aí, tipo, nos comentários tava tudo assim, tá, o que que tem a ver com bolsonarista? Por quê? Porque, tipo, não tem nada que tenha relação com o Bolsonaro ali. Pois é. Aí o que ela falou é, não, porque é Bolsonaro que defende isso aí de não usar máscara, não sei o quê. Pois é. E, tipo, não sou a favor de Bolsonaro, sendo que realmente não tinha nada a ver com o Bolsonaro. Não fazia sentido usar esse termo. É isso, sabe, Aninha? É isso que acaba. E é isso aí, que eu depois você raiva. Falou, entendi. E, professor, esse negócio do William é Vac ou Wack, eu adorava esse jornalista, eu não sabia disso. Ele tá na CNN agora, né? Só que eu fiquei, caraca, como assim? Ele entrou para a CNN, ele saiu da Globo sob acusação de racismo, né? Ele teve aquele episódio em que ele estava para entrar ao ar e aí passou uma pessoa buzinando e ele teria dito, não, ele disse que estava lá gravado. Ah, só pode ser coisa de preto, coisa do tipo, ele falou, né? E aí ele foi demitido da Globo por causa disso. Só que, porra, ele é um baita de um jornalista, né? Ele é um jornalista das antigas mesmo. E, de fato, ele é um camarada que ele não concorda, também não é bolsonarista. E aí, onde é que está a coisa da polarização? Colocam quem
pronto, é, até o ponto de você, assim, o cara veste a camisa do Brasil, da seleção brasileira, então ele certamente é de direita. O cara veste uma camisa que tenha, sei lá, algum motivo, ou ele anda com um livro, nem na época da ditadura, anda com um livro de capa vermelha, o cara está lendo Dostoiévski, o cara é de esquerda, entendeu? Essa é a polarização boba e ridícula que a galera faz, que deixa a gente que tem um pouco, tem mais discernimento, é chateado. Eu fico muito chateado quando eu vejo as notícias também de jornais que têm até certo posicionamento mais progressista de esquerda, porque cai nessa também, entendeu? E aí quem é inteligente olha e diz assim, porra, não tem nada a ver, bicho, isso aí, não tem nada a ver. Então é mais ou menos isso. Vocês viram que eu tive dificuldade, demorou mais do que demorou a da outra turma, o outro tema. Então, eu peguei esse tema e vamos lá, vamos ver quais são as dificuldades que vão se impor para esse texto ficar pronto. Então, aqui está. Alguém tem mais algum comentário a fazer em relação a isso aqui? Ó, sim, peraí, deixa eu dizer uma coisa. Vocês observem que a primeira coisa que eu fiz foi partir para a tese. Primeira definição do projeto de texto é o que você tem como ideia, tá? Então, sua opinião tem que estar clara logo. Então, eu fui logo lá fazer a minha tese e botei lá. Quando o fato dá lugar à interpretação, a verdade dos fatos torna-se mais distante e alcançada. E olha como é que são as coisas, olha. Ó, olha como é que são as coisas, tá vendo? É por isso que escrever é um exercício de ler e reler. Quando o fato dá lugar à interpretação, a verdade dos fatos torna-se bem mais distante e alcançada. Eu não vou mudar aqui agora. Porque é uma coisa que é importante se fazer nesse momento do texto, minha gente. E porque também a minha dificuldade aconteceu de forma maior. O tema, de certa maneira, está sendo um pouco mais complexo de lidar do que com o anterior, mas é porque na hora de a gente escrever, os primeiros minutos ali, talvez 15 minutos, 10, eles sejam minutos em que você tenta primeiro concatenar, é como se a gente pegasse no tranco. Eu não sei se vocês passam por isso. A gente começa a escrever um texto, mas no começo você tem um pouco de dificuldade para definir as coisas. Quais são... O que eu penso sobre isso? Quais são as ideias que eu tenho a respeito? E o momento do projeto de texto é crucial para que a gente amarre, pegue as ideias na medida que elas passam na nossa cabeça e joga para cá. Quando a gente faz isso, a gente tem que prestar atenção, não é na perfeita composição dos períodos, é prestar atenção nas palavras que vêm à nossa mente para poder fazer com que a gente jogue para cá para o projeto e que depois a gente possa lembrar para desenvolver. Entendeu? Então a prioridade aqui foi, olha, o que passou pela minha cabeça em termos de tese foi essa. Aí, o período, você vê, tem uma repetição inadequada. Tá aqui. A gente vai ajeitar isso quando for pro texto como um todo. Depois que eu fiz a tese, vamos lá. Fui para contextualização. A manipulação da mentalidade coletiva na sociedade contemporânea por meio da vinculação de informações com propósito pré-definido. Eu vou contextualizar por isso. Eu vou contextualizar abordando o fato de que hoje existe uma tendência muito grande a apresentar para as pessoas não os fatos em si, mas a interpretação dos fatos, a informação com um viés objetivamente planejado, com um propósito a ser alcançado. E não é um propósito moralmente aceito, não é um propósito de elevação da sociedade, de promoção do bem-estar, da segurança social, não é nada disso. É um propósito, às vezes propósitos que estão completamente contrários a isso que eu falei. Então, contextualizar dessa forma. Usei como argumento 1 o fato de que, olha só, as pessoas na Europa estão aderindo a esse discurso anti-europeu, não é nem o discurso europeu, é o esfacelamento do discurso anti-europeu, do discurso europeu com a subida do discurso anti-europeu. As nações estão aderindo à vontade de sair da União Europeia, voltar a ter o seu discurso nacionalista como o motor da economia, da sociedade, da cultura, da religião e, enfim, cada qual resguardando os seus próprios interesses em detrimento da coisa que é a União Europeia, né? E por parte da vinculação de notícias deliberadamente falsas, como no caso do o Brexit vai ser o nosso exemplo aqui, a saída do Reino Unido da União Europeia. O argumento 2, o ressurgimento de epidemias, aí a gente vai, um vai ser do ponto de vista político e econômico, e o outro argumento vai ser do ponto de vista mais da saúde pública, o impacto para a saúde pública, né? Com o ressurgimento de epidemias como decorrência da divulgação de resultados e pesquisas pouco confiáveis. Quando eu falei isso, naturalmente eu já falei pensando no ressurgimento do sarampo,
tá? E é isso que eu vou desenvolver no argumento 2. E a proposta, compromisso das agências de mídia em abandonar a prática de veicular informações com viés partidário ideológico. Vou tentar fazer essa proposta de modo que não fique algo inviável, tá? Aninha me deu uma dica legal aqui, só que Facebook e Twitter já fazem isso, né? Então, se eles já fazem isso, poderia ser uma proposta do que a gente chama do chover no molhado. Você tenta dizer uma coisa para ser feita, mas aquilo já é feito. Se a gente conseguisse, Aninha, fazer de uma forma que, olha, incrementar essas ações daria legal. Mas vamos lá. Eu vou tentar chegar nessa que eu sugeri. Se eu vi que não deu certo, que não teve sucesso, a gente tenta bater nessa que você está sugerindo para mim, tá bom? Então, vou mais uma vez sair aqui e vou... Lembrando, o meu chat está aberto, mas o meu... Eu fico sem o fone, fico desligadinho aqui para poder me concentrar, tá bom? Qualquer coisa, vocês conversam comigo aqui pelo chat. Show? Vamos lá, vamos para frente.
Vamos lá, voltamos aqui. Ok. Acompanhando direitinho aí, galera? Todo mundo está acompanhando bem? A gente vai pegando no tranco, mas na medida em que o tempo vai passando, a gente vai tentando encontrar, né, algumas coisas, algumas palavras e a preocupação em fazer um texto que já seja mais ou menos sem tanta repetição de palavras e que seja inteligível, a linha de raciocínio flua. Então, o que eu pude fazer aqui, primeira coisa que vocês vão observar é que na minha introdução, via de regra, na minha forma de escrever, eu sempre penso em dois períodos de contextualização. Eu sempre penso em dois períodos de contextualização. Então, o primeiro período e o segundo período. É claro que é um desafio que a gente tem aqui no período da contextualização é escrever alguma coisa que já encaminhe para a tese. A gente não pode escrever uma coisa que seja sobre o tema, mas seja lá num pedestal distante e depois a gente vai apresentar a nossa tese, a nossa opinião e não haja uma conexão, não haja nenhuma expressão que ligue. O fluxo de informação simplesmente é como se desse um salto e não haja uma ligação precisa entre a tese e a contextualização. Eu tentei fazer essa conexão aqui. E aí o que foi que eu fiz? A história da humanidade é dividida tradicionalmente em eras. E alguns especialistas já sugerem que vivemos hoje a chamada era da informação. Isso não é novo. Concordem comigo que vocês já ouviram essa expressão, a era da informação, não é verdade? Mas ela não é consenso. Ela não está nos livros de história, ela não está nos livros de sociologia, assim, como se consolidada. É essa a era da informação. Porque tem pessoas que dizem que é a terceira revolução industrial, a era pós-tecnológica, né? Enfim, é isso. A era da inteligência artificial não é um consenso, mas é fato, pelos conhecimentos que a gente tem das leituras que a gente faz, que alguém já chamou isso de era da informação. Então, existe essa informação de uma maneira bem difundida. Então, a história da humanidade é dividida tradicionalmente em eras e alguns especialistas já sugerem que vivemos hoje a chamada era da informação. Botei em maiúsculo porque é um termo que tem vida própria, né? É um termo que é um conceito. Então, era da informação. O volume de dados, eu usei a palavra dados para não repetir a palavra informação, né? Produzidos, registrados e disponibilizados, porque não é somente a questão dos dados aos quais a gente tem acesso, é esses dados serem produzidos em grande volume, é esses dados serem registrados em grande volume, porque antigamente boa parte do que acontecia não era registrado, ficava perdido, hoje não, nossa sociedade tem o hábito de registrar e de disponibilizar isso, né, essas informações. Então, isso, esse volume de dados, hoje é maior do que em qualquer outro momento anterior da nossa trajetória. E isso é fato, isso é fato. E, claro, haverá outros posteriores. Eu não posso dizer que é o maior de sempre, né? Eu posso dizer que é o maior até aqui. Mas eu não posso fechar e dizer que essa é a maior quantidade de dados já disponibilizada pela nossa sociedade hoje e sempre. Porque certamente a gente caminha para ampliar isso. É movido exponencialmente até, né? Cresce numa escala enorme. Aí eu entro com ressalva. Porque concordem comigo que tudo isso parece uma coisa boa? O volume de informações, a quantidade de dados produzidos, registrados, disponibilizados, aqui a gente tem acesso, é uma informação que tem toda uma característica de ser uma boa informação. É bom para a sociedade. Só que o que eu vou dizer agora, que é quando a gente dá muito valor à interpretação de todos esses dados e não aos dados em si, a interpretação dos fatos e não aos fatos em si, e é onde entram boa parte desses dados, são interpretação, não são fatos, aí é onde é que tem um problema. Então vamos lá. No entanto, tudo isso não tem garantido ao homem a certeza de que dispõe de um conhecimento objetivo e preciso da realidade à sua volta. O homem tem muita informação à disposição, mas ele não tem certeza da verdade. Ele não sabe, a quantidade de dados disponíveis não leva necessariamente o homem a um conhecimento pleno da sua realidade. Né? Porque, ó, visto que, uma vez que, já que, pois, tornou-se comum a valorização das interpretações sobre os fatos em detrimento dos próprios fatos em si. Fechamos com a nossa tese, ok? Lucas pergunta aqui, o fato é uma pessoa interpretar de uma forma e espalhar sua opinião se encaixa ali? Sim, porque se a pessoa colocar como opinião, não. Se a pessoa nitidamente apresentar aquilo como uma opinião que está passível de ser analisada, rechaçada, debatida, discutida, reformulada, se for desse jeito, não. O problema é que a pessoa faz, reinterpreta e vende como fato. Só, olha, é assim que aconteceu. É assim que aconteceu. Então,
o fato alternativo não dá margem, né, a fake news, o fato alternativo, a interpretação que se coloca como fato, não dá margem para você dizer assim, não, olha, está certo que é a sua opinião, mas eu acho que tem outras coisas a se considerar. Não, ela se coloca como definitiva, como verdadeira. Ok? Então, nossa introdução está aqui. No padrão de linhas digitadas, a gente tem 6 linhas. E agora a gente vai para o nosso primeiro argumento. Alguém tem alguma professor, coisa? Diga, meu bem. Eu só vou falar um negócio assim, eu não sei se presta muito. É que, tipo assim, eu fiz uma redação, aí eu vi que o tamanho da minha letra, ela ficava 14 no computador, sabe? Certo. Aí, tipo, agora todas as redações que eu tô fazendo o número 14. Aí quando dá 30 linhas, depois eu diminuo pra 11 pra ficar normal. Sabe? Do jeito que vocês pedem. Aí, tipo, sei lá, o que você acha pra quem tá fazendo com, tipo, a quantidade de linhas normais, tipo, 30 linhas com o número 11, quando for pro papel não couber tudo? Porque, tipo, no início do ano eu tive muito problema com isso. Eu tava fazendo redação e não cabia no papel quando eu ia colocar. Entendi. E eu nunca consegui adaptar de uma forma que coubesse. Tipo, eu sei como adaptar, mas, sei lá. Legal você ter dito isso, sabe, Aninha? Porque eu vou sugerir para vocês que passem a fazer a redação no papel para passar limpo. Sabia? Faça o caminho inverso. Não faça no computador. Até porque a logística de produção que você tem que se adaptar é a logística de produção no papel. Então, primeiro faça... Não, eu não passava pro papel. Era porque... Teve uma vez que eu fui testar, aí, tipo, aconteceu isso. Sim. Foi justamente nessa vez que fui testar, que era pra poder saber como estavam minhas redações, que eu vi que minha letra ficava 14 no computador. Tipo, minha letra escrita no papel era como se fosse 14 no computador. Entendi. Acabava assim, certinho. Entendi, entendi. Mas a minha recomendação mesmo, então, é faz a redação de fato mesmo dentro da folha padrão, imprime a folha padrão, faz manuscrita. Porque aí a gente não precisa ter a preocupação do tamanho de letra, se é o tamanho da letra dentro do papel da folha de oficial é aquele que permita a legibilidade confortável e a compreensão. Pronto, é isso. Então, o tamanho, às vezes uma letra um pouco maior, o professor pode desconfiar de que o aluno está burlando um pouco essa coisa para fazer menos linhas, fazer mais linhas com pouca informação. Às vezes, ele nem pensa isso, mas a própria redação, por ter uma característica de ter uma letra muito grande, pode resultar num texto superficial, porque ocupou muito espaço com pouca coisa. Então, aí é meio que o bom senso para saber. Bem, a minha letra tem um tamanho bom que permite a leitura e eu ocupo um espaço que, de fato, deveria ocupar a quantidade de informações. E aí, preocupando-se com isso, você pode, para passar para mim aqui, para que eu possa corrigir, digitar o que você copiou, o que você escreveu, entendeu? Primeiro copia manuscrito, depois digita o que escreveu para poder eu fazer a correção. O ideal seria se a gente pudesse fazer a correção no próprio papel, que aí é perfeito, analisaria a letra, analisaria tudo. Não adianta da impossibilidade, é assim que a gente vai ter que fazer. Deixa eu ver quem é que está colocando aqui, Lucas. O fato de uma pessoa interpretar de uma forma assim, não, eu sempre faço isso, por isso demoro mais e escrevo no papel. Pronto, isso, exatamente. Perfeito, perfeito. Gente, então vamos lá. Primeiro parágrafo argumentativo, vou mais uma vez sair aqui para poder me concentrar, ok? Vamos lá.
Vamos lá. Voltando, então, terminamos aqui o argumento número 1. Deixa eu voltar aqui com a câmera. Ok, pronto. Todo mundo ouvindo aí, legal? Estão me ouvindo aí direitinho, gente? Certo, beleza, Lucas. Olha só, o que, que eu fiz aqui, né? Vocês viram que no momento em que eu estava digitando, teve horas que eu tive que parar para reescrever alguma palavra, porque eu acho que uma palavra ficou pouco compreensível, ou repetitiva e tudo mais. Mas olha só, podemos observar, olha onde é que eu botei aqui o conector. Nos outros, vocês vão ver que eu usei, primeiramente, em primeiro lugar, porque é o que muita gente usa e tira nota boa. Eu fiz o uso do inicialmente, mas eu fiz com essa configuração diferente. Não é um diferente mirabolante, não. É um diferente. Então, podemos observar inicialmente, mas pode se colocar também inicialmente, podemos observar, tá? Se eu inverti, pelo menos eu fiz o jogo de vírgulas para colocar entre vírgulas aqui o conector. Podemos observar inicialmente toda a problemática envolvendo hoje a comunidade europeia. Queridos, o que é isso aqui, se não o tópico frasal? Né? Isso aqui é o que eu digo que eu vou tratar no meu parágrafo de argumentação. Eu sempre começo o parágrafo argumentativo assim. É legal porque eu vou dando ao leitor a noção de passo a passo. Eu vou dando ao leitor a noção de que meu texto está todo segmentadozinho, direitinho. E ele entende que eu estou fazendo isso para ele. Que ele... A compreensão fica mais facilitada porque eu não estou fazendo uma apresentação de um bocado de informação, tudo em um período muito longo, e ele tem a dificuldade de compreender, porque se o período fica muito longo, ele tem que terminar de ler e já volta para o começo, porque ele já não sabe o que se trata. Então, primeiro período aqui só para apresentar o tópico frasal. Tá? Inclusive, me perdoem, deixa eu só... Não, eu não vou fazer, eu vou deixar para fazer... Deixa eu ver se fica melhor. Fazer aqui. Tópico frasal. Aparece para vocês esse comentáriozinho que eu fiz aqui na lateral? Esse comentáriozinho em vermelho? Tudo que eu faço no Word, eu acho que... Sim, aparece. Maravilha, maravilha, maravilha. Aparece. Perfeito. Então, pronto. Então, esse aqui é o tópico frasal, tá? Aproveito, então, para poder... Deixa eu tirar isso daqui. Aproveito, então, para sinalizar que isso aqui é a contextualização. O arquivo que eu vou salvar para vocês vai com esses comentários. E isso aqui é a tese, tá? É a tese. Então, podemos observar inicialmente toda a problemática envolvendo hoje a comunidade europeia. Ao longo de décadas, aí eu vou ter que explicar essa problemática. Só que o que eu fiz isso aqui? Eu estou fazendo isso, é uma argumentação por meio de exemplo, mas eu estou fazendo aqui uma dinâmica do antes e o depois, né? Ao longo de décadas, este bloco econômico, para evitar a repetição do modelo europeia, se consolidou como uma forma de fortalecer. Vocês lembram que eu coloquei aqui, ó, problemática política e econômica? Lembra que eu tinha colocado aqui logo depois de problemática antes, mas como depois eu vi que econômico político ia aparecer aqui, eu decidi tirar lá de cima. Então, ao longo de décadas, este bloco econômico se consolidou como uma forma de fortalecer os laços econômicos, políticos e culturais dos países que o compõem. Então, uma primeira informação, isso aqui eu já estou na fase da apresentação, já estou na fase da complicação, né? Da explicação do argumento. Nos últimos anos, porém, um discurso anti-europeu surgiu e ganhou corpo a partir da apresentação de consequências negativas, e aí onde é que entra a interpretação? E baseadas em suposições exageradas, tá? Não, se eu estou dizendo assim, olha, a partir da apresentação de consequências negativas, se essas consequências negativas estão baseadas em pesquisa verdadeira, se estão baseadas em verdade, em fatos, aí tudo bem, aí não serve como argumento. Mas eu quero dizer que são suposições exageradas. São suposições exageradas de que o país que continua dentro da unidade europeia vai ter consequências negativas, terríveis, né? Consequências negativas. Essas consequências aí, claro, estão dentro daquele mesmo segmento, dos laços econômicos, políticos e culturais. Então haverá consequências negativas, baseadas em suposições exageradas para as populações de cada país membro ao se manterem vinculadas ao bloco. Então, o que acontece? Começam a ser divulgadas informações que não condizem necessariamente com a verdade. Exatamente, Lucas. Exatamente isso. E aí, onde é que isso entra? Isso tudo aqui, ó, isso tudo aqui é um argumento. Isso aqui, ó. Explicação, tá aqui.
ampliação / explicação por meio de quê? Ó? Do exemplo. E aí o exemplo se consolida mais ainda quando vem com o desfecho, onde eu falo que isso já aconteceu com a saída, com a desvinculação do Reino Unido. Tá? Tudo bem? Então, temos esse primeiro exemplo de que, ó, quando o homem, aqui, olha a tese qual é. O homem não tem um conhecimento preciso da realidade à sua volta porque a valorização das interpretações sobre os fatos está valendo mais do que os próprios fatos. Então, a União Europeia, a composição da União Europeia, a partir de toda a experiência que foi acumulada ao longo de décadas, poderia permitir aos países grandes vantagens econômicas, culturais, políticas, né? Mas, diante de todo esse discurso exagerado de consequências negativas que a gente tem pelo futuro, e isso apresentado com realmente uma motivação, um propósito, o que acontece é que já levou-se à saída de um país, o Reino Unido, mesmo que a saída da União Europeia não represente necessariamente uma melhoria para o país Reino Unido, né? E as outras nações estão também entrando na mesma jogada, tá? Então, esse parágrafo, ele traz uma explicação que embasa a tese que está no primeiro parágrafo. Show? Algum comentário, alguma dúvida aqui em relação a essa produção do primeiro parágrafo argumentativo? Por enquanto, estamos tranquilos. Vamos lá, deixa eu então passar aqui para o próximo parágrafo. Valeu, valeu, Gabriel. Vamos lá, deixa eu passar. Eu vou passar o texto como um todo para aqui, para ficar tudo numa página só. E vou descer aqui e vou dar sequência para o próximo parágrafo, tá? Vamos lá.
Ok, fechamos aqui mais um parágrafo. Deixa eu voltar aqui para vocês. E aí, meus queridos, é aquela coisa. As informações estão vindo, existe um fluxo de informação que eu tento já articular para, se tiver de fazer algum tipo de, se eu fosse fazer isso aqui para poder passar limpo, naturalmente eu precisaria ver quais são os detalhes que a gente vai colocar em prática. Mas algumas coisas funcionam de imediato, outras a gente vai tentando ir ajustando e tudo mais, né? Então, o parágrafo ficou dessa forma aqui. Um outro grave sintoma da realidade de subversão dos fatos é o ressurgimento de doenças que estavam praticamente erradicadas como sarampo. A mesma coisa que eu fiz no outro... Veja como a minha linha de ação é muito pré-definida, né? A estrutura do meu texto é muito previsível, mas é didática. É didática. Então, aqui temos o tópico frasal. Que é isso, Lucas? Isso é prática, meu irmão. Isso aqui qualquer pessoa pode fazer, inclusive, muito melhor do que eu estou fazendo aqui. Isso é muito prática. Leitura, né? Leitura e prática. Não tem para onde correr. Ó, então, mas obrigado mesmo assim. Ó, aqui a gente tem o tópico frasal. Ah, faltou eu destacar uma coisinha. Tanto aqui, ó, vou destacar para vocês terem, ó, isso é o conector, né?
Isso aqui é o conector. E aqui, outro grave sintoma da nova realidade. Tudo isso aqui seria considerado conector. Tá aqui, ó. Tá aqui, né? E aí, outro é a palavra base desse conector. Um outro grave sintoma, porque o primeiro foi o que foi mencionado anteriormente. O outro grave sintoma da nova realidade de subversão dos fatos é o ressurgimento de doenças que estavam praticamente erradicadas, como o sarampo. Então, estou botando um exemplo. Aí, vamos lá. Todo conhecimento médico acumulado pela ciência e que levou o homem a quase aniquilar essa e outras doenças. Olha só que coisa legal que eu faço aqui, que muita gente faz, que é usar um aposto para poder dar uma incrementada no parágrafo. Tá vendo? O conhecimento médico acumulado pela ciência é tão grande que não apenas erradicou o sarampo, mas outras doenças, que levou o homem a quase aniquilar essa e outras doenças. Eu quase que uso de novo a palavra erradicar, mas eu já tinha usado ela aqui, ó, por isso que eu voltei. Então, o que levou o homem a quase aniquilar essa e outras doenças? Aí, fechei com travessão. Está sendo questionado, então, esse conhecimento médico está sendo questionado devido à divulgação de uma pesquisa de alcance limitado, a qual associou a vacina ao desenvolvimento de autismo pelas crianças submetidas a esta. Então, houve a divulgação dessa pesquisa. Não precisa, como o nosso compromisso não é com os dados da pesquisa, porque ela não é uma pesquisa verídica, a gente não tem aqui a obrigação de dizer que pesquisa foi essa. Mas saber que existe uma pesquisa que foi limitada, que causou todo o ribuliço relativo à vacina contra o sarampo. Então, essa vacina, ó, levou a sua professor, vacina... a pesquisa deve ter feito assim. E você tem autismo, pegou 5 pessoas que têm autismo, e aí viu, você tomou essa vacina, aí todo mundo falou, tomou aí, professor. Praticamente isso. Uma quantidade, parece uma família só praticamente, né? Foi um negócio, uma pesquisa dessa para ser feita, tem que considerar dezenas de milhares, às vezes centenas de milhares, né? O cara fez com, tipo assim, tipo, umas dezenas de pessoas só. E não só pessoas autistas, né? Não faz sentido considerar só pessoas autistas na pesquisa. Exatamente. Meu Deus, muito bem. Exato. O pior não é isso. O pior é o crédito que isso levou e o que provocou, né? Isso sozinho foi suficiente para poder se espalhar como rastilho de pólvora. E a gente tem hoje o sarampo voltando. E é exatamente o que está mencionado aqui. Ó. Devido à desconfiança gerada por essa informação, ó, isso aqui é o meu desenvolvimento. Veja que esse meu desenvolvimento, essa minha explicação, essa minha ampliação, ela ficou menor do que a outra. Né? Certo. Ampliação. Explicação. Também por meio de um exemplo. Tá? Devido à desconfiança. Esse meu desfecho ainda traz um pouco de aspecto ligado à explicação e à ampliação. Eu posso caracterizá-lo aqui como um desfecho, mas ela é crucial funcionando também como um pouco de desenvolvimento. Então, ó, devido à desconfiança gerada por essa informação anterior, vários países têm registrado surtos de sarampo, algo inaceitável em vista de todo o desenvolvimento científico que experimentamos hoje. Por que eu achei importante essa notícia, esse desfecho? Para um reforço da tese de novo, porque eu digo, olha, se a gente tem tanta informação disponível, por que ainda cai nessa? Né? Se a gente tem tanta coisa que a gente tem, que a gente alcançou, conquistou, por que informação falsa como essa, sem crédito, ganha crédito? É interpretação, né? É uma interpretação que se dá. Vamos acreditar na notícia do rapaz aqui, da pesquisa do rapaz que ele fez no quintal da casa dele, porque ele não, ele tem alguma coisa que ele diz aí, casa com aquilo que eu penso, então vamos aceitar o que ele está dizendo. Eu não vou. Não, essa galera da ciência aí, que tem todo esse aparato para o desenvolvimento, pesquisas de 10, 15 anos para desenvolver assim, não acredito nessa galera, não. Acredito nesse carinha aqui, que ó, bem, parece que é cristão, ele tem um jeito muito bacana, parece muito com um tio meu, que eu gostava muito. É isso que vai valer, né? Esse é o critério. Beleza, é isso aí. Pois é, Gabriel, é a prática mesmo, é treino. Então, aqui vocês estão vendo, né? Mapeado o último parágrafo, o penúltimo parágrafo, e a gente vai agora para o desfecho. A gente vai agora para a conclusão, para a proposta. E aí eu vou tentar agora, o desafio é fazer essa proposta de acordo com o que eu apresentei lá em cima. Tudo bem? Tranquilo? Deixa eu sair aqui mais uma vez e começar.
Ok, eu acho que chegamos aqui. Deixa eu ver. Pronto, chegamos aqui. Eu decidi começar a conclusão por meio de um conector adversativo, porque você vê que todo o texto levou no sentido de um aspecto negativo, né? De como a informação vem sendo tratada e, como, e as consequências que isso tem gerado. Aí eu fiz questão de começar aqui com o texto, com a conclusão, com um conector adversativo, porque a conclusão vai trazer uma proposta para se superar isso. Então vamos lá, eu botei aqui. E é uma concessão, né? Apesar da força desse novo tipo de conduta frente à realidade no mundo contemporâneo, beleza? O resgate da busca pela objetividade da informação e de seu caráter verídico, que é a busca da verdade, é um desafio que pode e deve ser enfrentado. Beleza, estou dizendo. Professor, que é um artigo de opinião ou uma dissertação? É uma dissertação, né? É, não, é um artigo de opinião. É um artigo de... Tanto que vai ter um título que eu vou fazer aqui posteriormente. E eu usei aqui em algum momento, tá aqui, ó, uma primeira pessoa do plural. Ah, é, tá, em primeira pessoa, certo. Coloquei aqui. Eu também vi que, eu acho que esse deve ser o único momento. Eu fiz uma inserção aqui e depois eu voltei por uma questão, eu não me lembro de quê, mas eu ia colocar aqui alguma coisa em primeira pessoa, mas não botei na conclusão. Mas foi só aquele momento mesmo lá que eu acho que tem uma primeira pessoa. Aí é bem observar, sabe, Aninha, que o artigo de opinião permite primeira pessoa, mas não exige, tá? Ele permite, mas não exige que seja primeira pessoa. Aí deixa eu ver aqui. O resgate da busca pela objetividade da informação e de seu caráter verídico é um desafio que pode deve ser enfrentado. E cabe, sobretudo, aos grandes veículos de mídia, detentores tradicionais da tarefa de informar, um aposto também para poder dar um incremento na conclusão. Você veja que daria para passar muito bem sem ele. Abrir mão de qualquer viés partidário ideológico na veiculação de notícias e reportagens, deixando aos espectadores a responsabilidade de se posicionarem sobre os fatos objetivamente apresentados. Então, é como se fosse assim. Eu sou veículo de mídia e eu apresento o fato objetivo, porque assim o leitor sabe que eu estou apresentando o fato objetivo e é ele que vai se posicionar. Ele não pensa que eu estou manipulando ele e, por isso, ele vai em busca de alguma coisa mais de acordo com o que ele pensa. Não, ele está recebendo de mim aquilo que é objetivo e ele que vai, é o fato em si cru, né? E ele que vai ter o seu posicionamento. Então, olha lá, deixando aos espectadores a responsabilidade de se posicionarem sobre os fatos objetivamente apresentados. Oi. Diz, Aninha. Não, pode continuar, depois eu falo, pode continuar. Tá bom. Aí, para que eles voltem a confiar que não há manipulação embutida no que lhes é exposto. Olha que louco aqui, o que eu já identifiquei. Olha a quantidade de case que estão tão pertinho aqui, tá vendo? Tem aqui, na medida que a gente... Olha outro aqui, ó. A gente escreve, e principalmente quando precisa fazer algum tipo lá no... algum tipo de adaptação, a gente precisa fazer. Então, seria um momento posterior que eu faria isso aqui, mas já dá para ver um queísmo aqui. Aí, só para terminar, Ianinha. Assim, espera-se que não... Opa, olha outro problema aí. Não se sintam. Se é partícula atrativa. Não se sintam. O marcador azul até ajudou, mas é uma coisa que eu fico atento. A coisa de partícula atrativa. Não pode ter o sintam-se. Não pode ter a próclise na sequência. Né? Ou não pode ter a ênclise, para falar a verdade. Tá? Não se sintam motivados a buscar verdades alternativas em veículos que, os quais, eu poderia substituir os quais, deliberadamente as criam. Ok? Então, fechou. Isso aqui eu achei legal dar esse arremate aqui. Diga aí, Aninha, que você ia falar, depois eu falo aqui com o Lucas. Não, era só para falar, porque, tipo assim, em muitas vezes, tipo, Folha de São Paulo, tudo bem que ela tem a Folha tem um posicionamento, mas, tipo, tem vezes que saem notícias, tipo, sei lá, Bolsonaro libera porte de armas, alguma coisa assim. É algo totalmente objetivo, aí você vai ver, e os comentários são, tipo assim, nossa, Folha lixo, não sei o quê, tá criticando o bolsonismo, não sei o quê. Sendo que ela não se posicionou, foi um fato totalmente objetivo. Por isso que, tipo, depois que você fez a proposta, eu achei ela ótima, consegui entender, achei maravilhosa. Mas aí, depois que eu comecei a pensar, nesses casos, ela já estão contaminados, né? Exato. Agora, porque o discurso já está contaminado. É difícil, entendeu? É uma proposta difícil. Eu mesmo, quando estava fazendo essa proposta aqui, eu refleti comigo e pensei, é uma proposta, mas como? Pronto, aí é onde é que Lucas vai... Tá, pergunta, de que forma eles fariam isso, professor?
é uma coisa melindrosa. É, assim como isso, nós chegamos a essa situação no longo prazo, foi no longo prazo que nós nos tornamos desconfiados daquilo que nos é apresentado, seria no longo prazo que a gente resgataria essa confiança. É mais difícil. A ganhar de novo a confiança perdida é mais difícil do que perder a confiança. Perder a confiança é fácil. Entendeu? Então, alguém poderia dizer, ih, essa proposta não está muito factível. Se alguém dissesse isso para mim, assim como o Lucas está perguntando, eu concordaria. Poxa, é um desejo, ou como isso faria, seria talvez no dia a dia, de fato, com um compromisso efetivo, mas aí esbarra no que já está posto, a desconfiança já está posta. Por isso que a Aninha falou aqui. O cara, a notícia foi objetiva, mas a galera foi lá dizendo que estava criticando o Bolsonaro e não sei o quê, entendeu? É um desafio gigantesco, enorme. Aí o que resta fazer depois... Sim, está aqui. Então isso aqui, ó. Isso aqui, a proposta propriamente dita está aqui. Esse aqui, ó, esse aqui é o agente da proposta. Quem é que vai colocar a proposta em prática? Abrir mão de qualquer viés partidário ideológico na veiculação de notícias e reportagens. Essa aqui é a ação da proposta propriamente dita. Deixando aos espectadores a responsabilidade de se posicionarem sobre os fatos objetivamente apresentados. Então, como isso vai acontecer? Tá? É o como a proposta vai acontecer para que eles voltem a confiar, e esse é o resultado que se pretende esperar. Professor. Oi. Você vai colocar a redação no grupo hoje ainda, né? Ah, sim. Terminou aqui, ó, já ia salvar aqui. Terminou aqui, certo. Eu já vou só dar o tapa aqui para título, pseudônimo e jogo lá. Tudo bem? Beleza. Obrigado, professor. De nada, querido. Pois, minha gente, eu acho que fechamos aqui. O texto está todo mapeado, falta eu apresentar o título, mas quando eu desligar aqui, porque a aula a gente encerra agora, quando eu desligar aqui, eu faço o título e posto, junto com um pseudônimo também, muito lindo, fofo, fiquem tranquilos que eu vou criar um pseudônimo bem lindo, e vocês vão poder ter isso com vocês. Além disso, eu vou compartilhar os outros dois textos que eu fiz com as outras turmas. Tudo bem? Show de bola? Garantido, Gabriel, Lucas, Sansão, Arthur, beleza, Aninha, Eduarda, Ellen, Francisco, maravilha, Mariana, Sara, Thales, show? Pronto. Tomara, espero que vocês tenham gostado. E a gente, Clebinho, Odertinho, Jumandi. Lindo, lindo, lindo. Menina do bullying. Espero que vocês tenham gostado e a gente se vê na próxima, eu acho que quinta-feira de noite vai ter a nossa aula, tá? Vou só definir aqui direitinho como é que vai ser, como é que vão ser as coisas. Valeu, galera. Beijo pra todo mundo. Até, fiquem bem, viu? Tchau, meu querido Sansão. Até mais. Tchau, galera. Valeu, professor. Valeu, meu querido Arthur. Abração. Tchauzinho. Abraço. Valeu, Arthur.